Rally da Safra é o assunto de agora na Agricultura BR, mais focado no milho neste momento. Rally da Safra, como já dissemos nessa edição da Agricultura BR, ele chega nesta terça-feira nos estados do Paraná e Mato Grosso do Sul. E a percepção que se tinha, ela vai se confirmando. Por quê? Porque, primeiramente, os agricultores estão cultivando mais cedo, estão entrando com milho mais cedo para o plantio da segunda safra. Além disso, há uma clara ampliação de área no Brasil para a produção de milho nessa campanha 2018-2019. Essa expectativa de área maior, ela vem principalmente porque o mercado é mais convidativo para o cenário do milho e também essa frequência, né? Nós tivemos muita soja que foi cultivada no cedo, infelizmente parte dessa soja tem um resultado de produtividade menor e o milho já começa a tomar conta de algumas dessas áreas nos dois estados. Ali da safra, como você sabe, ele vai ficar, chegou nessa terça-feira nos estados do Paraná e Mato Grosso do Sul e segue até o próximo domingo. Vamos ver aqui os números para o Agroconsult, que ela tem apontado em torno do milho no Brasil. De acordo com a empresa de consultoria, a área no país para essa campanha 18-19 do milho em segunda safra, ela vem com um total de 12 milhões e 300 mil hectares, uma alta de 7,3%. A produção, 68 milhões e 600 mil hectares, 68 milhões e 600 mil toneladas de produção de milho em segunda safra, uma alta de 27% de acordo com os números da Agroconsult. Esses números estão muito próximos àquilo que a gente tem visto, há uma ampliação bem expressiva em relação àquilo que estava sendo aguardado para essa campanha por conta dessa melhora para o mercado de milho que vem com boas expectativas. Eu lembro que alguns números internacionais mostram para uma pressão negativa global nas últimas três safras nos estoques. Com isso, é muito provável que o milho tenha uma boa saída caso o Brasil consiga atingir essas expectativas atuais. A Conab mesmo acredita em 31 milhões de toneladas a serem exportadas pelo Brasil nessa campanha 18-19.